Olá pessoal, bem-vindos de volta ao canal. Estamos a começar mais um vídeo por aqui. Já nos mudamos, né? No vídeo passado eu disse que estávamos de mudança, né? Que íamos mudar de casa e tudo mais. Pronto, já nos mudamos, já estamos na casa nova. E hoje eu vou compartilhar com vocês algumas coisas que nós compramos, como geladeira e máquina de lavar roupa. Também eu já compartilhei com vocês no dia que eu fui à Volta, né? Lá fazer alguns levantamentos dos preços. E, bem, fui lá fazer o levantamento, compramos já nossas coisas a partir da Volta. Compramos algo, um artigo compramos na Volta e outro compramos na Rádio Popular. E eu quero compartilhar com vocês esta mesma aquisição. Estou muito contente, muito feliz. Eu penso que toda dona de casa ficaria feliz também, tá bom? Mas antes de eu compartilhar com vocês tudo que nós compramos, eu quero te convidar a deixar um gosto carinhoso que ajuda, a subscrever no nosso canal se não for inscrito, tá bom? Venha fazer parte da nossa comunidade, compartilhe esse vídeo com mais pessoas, tá bom? E não te esqueça de comentar aqui, né? De deixar o seu comentário aqui na caixa dos comentários, de onde tens visto os meus vídeos. Tudo isso é extremamente importante para mim e para o desenvolvimento do nosso canal, tá bom? É isso, estamos a começar mais um vídeo e vem comigo. Agora, desde a manhã, olha o que vai ser meu pequeno almoço funge. Ontem nós jantamos funge, já sobrou. E vai ser meu pequeno almoço. Estou agora a aquecer, né? Estou a aquecer porque não temos micro-ondas, então estou a aquecer assim. E aqui eu fiz galinha rija, esse aqui sobrou também vou aquecer. Vai ser o meu pequeno almoço. Então, meu pequeno almoço vai ser em grande. Vai ser funge com galinha rija. Bem, vou comer primeiro, depois já compartilho com vocês a geladeira e a máquina de lavar roupa, tá bom? Aqui meu pequeno almoço, hoje vai ser de garfo. Apesar que não vou comer com garfo, vou comer com a mão, tá bom? Então tem aqui o funge de milho branco com fubá de bombom, ou seja, funge misto, né? Galinha de moamba. Eu até fiz essa galinha de moamba com galinha do campo. Agora, algo que não pode mesmo faltar é aqui o nosso famoso gendungo. Pronto, acho que é o suficiente. Agora, vou tomar o meu pequeno almoço e já regresso aqui com vocês. Desejem bom apetite, por favor. Pessoal, já comeu meu funge com galinha de moamba. Tava uma delícia. Já vai ser assim, pequeno almoço e almoço, tá bom? Já não vou fazer almoço. Bem, agora eu vou compartilhar com vocês a geladeira. Eu acho que eu já compartilhei a geladeira, na verdade, quando eu fui à Vorten. Eu mostrei vários modelos. Dentre aqueles modelos que eu compartilhei com vocês, tinha uma que nós acabamos por comprar, tá bom? E aproveitei, foi assim um bom preço, porque nós aproveitamos na promoção. Foi na altura, tinha lá a promoção de 20% do valor. Então, foi assim uma aquisição muito bem aproveitada, tá bom? Então, é isso, como eu digo, é conquista. Então, é mais uma conquista por aqui. A geladeira chegou primeiro que a máquina de lavar a roupa. A geladeira chegou na semana passada, eu acho que foi no sábado ou uma coisa assim. E a máquina de lavar roupa chegou hoje, tá bom? Então eu queria compartilhar com vocês esses dois artigos no mesmo dia. Por isso que eu não compartilhei com vocês ainda a geladeira, tá bom? Então hoje a minha ideia é compartilhar com vocês a geladeira e a máquina de lavar. Dizer também que a máquina de lavar eu não comprei na Vorten, comprei na Rádio Popular, mas também teve ali um desconto de 10%. E veio ali um saco como presente, um saco para lavar roupa, ou sutiãs, ou meias, isso vai...